nessa vida eu estou aqui pensando. Tudo parece nublado ao meu redor. Caminho ao...
Senhor dos Exércitos.
Só pensa
Olhe, meu amigo, você pode até ser feliz vivendo assim como você está. Os pecados de sua vida não estão aos pés do altar, mas no seu íntimo sua alma está longe de encontrar a certeza de uma eternidade aos pés do Salvador. Porque na realidade Jesus não é seu Senhor. Olhe para o seu passado, vê se ele não te acusa. E se o seu exterior reflete o interior, tome posse da sua vida antes que a morte o possua. Hoje você vive, mas quem sabe amanhã. Olhe, meu amigo, você pode até ser feliz vivendo assim como você está. Os pecados de sua vida não estão aos pés do altar, mas no seu íntimo sua alma está longe de encontrar a certeza de uma eternidade aos pés do Salvador. Porque na realidade Jesus não é seu Senhor. Quem não olha o arco-íris colorido, quem não para para ver o sol nascer,
firmamento, o horizonte tão distante, o amanhecer. Quem não
alguma coisa pra falar para alguém de nossas vidas. Temos sempre uma razão para sorrir ou chorar. São mistérios que envolvem nosso interior e o deixam sem saída. São temores que se acendem em nosso mundo real. As tristezas que corroem nosso corpo mortal. As angústias que destroem nossa vida e o mal que nos vem e faz o nosso corpo sofrer. Mas a vida é assim, o mundo sempre será o lugar onde a paz jamais se encontrará. Nos corações de quem a busca só no prazer. Existe um lugar, um sonho pra sonhar, a vida pra viver, buscar onde encontrar o amor no amanhecer, a paz, o despertar, Jesus, o seu viver, o céu para habitar. Temos sempre alguma coisa pra falar para alguém.
vem ver o sol e tudo.